os centros de especialidades odontológicas que oferecem serviços de tratamento de canal, cirurgia, implante dentário, diagnóstico de câncer de boca, vão receber mais recursos do Ministério da Saúde. As unidades de saúde foram incluídas no Programa Nacional de Melhoria do Acesso e da Qualidade. O país conta hoje com mais de 22 mil equipes de saúde bucal, cobrindo 88% dos municípios brasileiros e quase 1000 centros de especialidades odontológicas, além de laboratórios regionais de próteses e unidades odontológicas móveis. São mais de 62 mil dentistas atuando no Sistema Único de Saúde. Para melhorar a qualidade do atendimento da população, os cerca de 1000 centros de especialidades odontológicas que oferecem serviços como tratamento de canal, gengiva, cirurgia, diagnóstico de câncer bucal e colocação de implantes passam agora a fazer parte do Programa Nacional de Melhoria do Acesso à Qualidade. O município que aderir ao programa poderá receber mais recursos do Ministério da Saúde se cumprir os padrões de qualidade.